Fala pessoal, sejam todos bem-vindos. Hoje eu estou aqui em Natal, capital do estado do Rio Grande do Norte, mais precisamente na Praça Augusto Severo, aqui no bairro da Ribeira. Eu tinha visto essa foto aqui, dessa ponte bem bonita aqui nessa praça, e eu resolvi ver como é que ela está hoje. Então confere aí comigo nas imagens, se inscreve no canal, deixa o teu like, compartilha esse vídeo com seus amigos. Valeu! Então vamos lá pessoal, nós começamos esse vídeo de hoje com imagens aqui da Praça Augusto Severo. Ela fica localizada aqui no bairro da Ribeira, em Natal. Ali ao fundo nós podemos ver um busto. Não só esse busto, como a praça, ela foi construída em homenagem a Augusto Severo de Albuquerque, Maranhão, potiguar, macaibense, que faleceu em Paris no ano de 1902, num acidente lá com o dirigível Pax. Ali um pouco mais ao fundo, lado esquerdo, o Teatro Alberto Maranhão. Aqui em frente, o Salesiano São José. Ali ao fundo, a CBTU. E aqui, a antiga rodoviária velha, né? Rodoviária Presidente Kennedy. E a ponte rústica que eu mostrei no início do vídeo, naquela foto. Essa ponte aqui. Infelizmente, nós podemos observar que ela está muito esquecida, né? Não só ela, como aqui o bairro da Ribeira. A gente já pode ver aqui a quantidade de lixo que tem nesse local. Acreditem se quiser, na hora que eu vim fazer esse vídeo, uma moça pediu para urinar, para fazer xixi aqui na ponte, antes que eu começasse o vídeo. E essa é a situação que a gente encontra aqui na Ribeira. Alguns cacos de vidro aqui, de espelho, como vocês podem ver, uma quentinha. E eu encontrei até um peixe aqui, amigos. Vem só uma olhada aqui, até um peixe que eu encontrei. E agora eu vou mostrar para vocês um pouco mais de perto essa ponte. Como ela era bonita, né pessoal, naquela foto que a gente viu. E hoje a gente encontra assim, nessa situação. Esquecida, abandonada. Faz muitos anos, inclusive, que essa praça aqui dizem que está em reforma. Muitos anos mesmo. Agora vamos atravessar aqui a ponte. Focar aqui nos detalhes dela. Vejam só aqui. Muito lixo mesmo, como eu falei. E aqui ela. É muito triste, né, a gente fazer vídeos dessa forma, encontrar locais que no passado eram tão belos, tão bonitos, e encontrar hoje nessa situação. É muito triste mesmo. Então é isso pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Muita gente que assiste os nossos vídeos já saiu de Natal, do Rio Grande do Norte, e fica muito feliz quando a gente mostra alguns pontos turísticos, alguns locais, para matar um pouco da saudade desse pessoal que saiu aqui do nosso estado. E eu peço que você deixe aí nos seus comentários o que é que você quer ver, qual é o ponto que você quer recordar aqui da nossa cidade. Deixa aí nos comentários, que aos pouquinhos eu vou tentando atender o pedido de vocês. E o meu pedido é só que você deixe o seu like nesse vídeo, que você se inscreva no canal se você não é inscrito, e compartilhe esse vídeo aí nos seus grupos de WhatsApp, porque isso é muito importante para a divulgação aqui do nosso trabalho. E o objetivo do nosso canal é mostrar as belezas e curiosidades aqui do meu estado, o Rio Grande do Norte. Valeu e até a próxima!